da incorporeal point of light. Eu, o ponto de luz incorpóreo, seated on the lotus throne, sentado no trono de lótus, emerging my eternal form, emergindo minha forma eterna of purity, de pureza, amor, paz, makes my mind free from all. Isso torna minha mente livre de pensamentos inúteis. Eu experimento the sweetness, the lightness of purity, a doçura, a leveza da pureza. It's very nurturing. Ela é muito revigorante para mente e intelecto. And every thought, E cada pensamento is very, very clear, powerful. É muito claro, muito poderoso. Intellect also. O intelecto também está muito claro. So I maintain, então eu mantenho awareness of my eternal form, a percepção de minha forma eterna. And it's easy to feel close to Baba. E é fácil sentir-me próxima a Baba. E também de meu lar, a terra de silêncio. Agora vamos ficar sentados na experiência da alegria suprassensorial, de um estado de bem-aventurança. And we take the Shri from Baba. Vamos receber Drishti de Baba. Shanti, bem-vindos a Vyakt Parivar, dia 15, consciência de alma, uma gota de percepção, 5 vezes a dia, ou dia, amor consciente da alma e puro e espiritual com todos, tema para amanhã. Om Shanti. Om Shanti. There is very natural deep silence.
Existe um silêncio profundo, muito natural, na prática de criar minha forma eterna de pureza, paz e amor, mas também a prática de olhar para outros, não somente como uma alma, mas na percepção de que cada alma eternamente é pura, pacífica, amorosa, assim que qualquer outro pensamento vem com relação à outra alma, quando estava praticando isso o dia todo, eu vi que você pode simplesmente, pela atitude e vibrações, criar tais sentimentos bonitos para todos. E quando há sentimentos bonitos, adoráveis para todos, a harmonia interna minha, quando penso sobre como é uma pessoa ou outra, e aí, então, algum tipo de coisa acontece na mente que não fica pacífica, mas muitas experiências bonitas eu tive hoje durante a prática. Não só isso, mas porque todos nós, em 63 nascimentos, tivemos relacionamentos de consciência de corpo, de forma muito sutil, pode acontecer influência de gostar, não gostar, olhar para defeitos de alguém. Tudo isso, de fato, são contas kármicas do passado, que não apenas nossos pensamentos são perdidos, mas desperdiçados, mas nós perdemos a nossa pureza e nosso estado de sermos pacíficos. E agora, se você quiser ser consistente em seu próprio sentimento interno, seu estágio, eu tenho que começar com outros, no sentido de eu quero permanecer pacífico, amoroso. Então, hoje eu vi que mesmo um único pensamento, se vier, eu imediatamente vou dizer a alma eterna, a alma amorosa, pacífica. Então, isso cria um relacionamento que é muito espiritual. Um relacionamento espiritual amoroso. Quando Shiv Baba vem em Brahma Baba Sakar, ou Bap Dada, entrando na carruagem de Dadguzar, como eles olham para nós? Eles são capazes de nos dar a experiência de pertencimento, de amor, coragem, porque eles estão olhando para a alma. E uma vez que isso se torne uma percepção, a percepção automaticamente vai criar aquela atitude e também vibrações. E então haverá a interação de amor e respeito com todos. Eu vi que foi muito bonito. Eu gostaria de compartilhar da minha experiência. Quando eu vim para o conhecimento, naquela época, não havia essa palavra sobre eu eterno, mas definitivamente havia esse entendimento muito poderoso de que eu sou alma e todos são almas.
E como almas, como na Idade de Ouro, nossos relacionamentos serão baseados em pureza. Quem se tornará o quê? Quem entrará na família real? Quem será muito próximo à família real? Tudo será baseado na pureza. Então, um relacionamento muito, muito puro que criamos na Idade da Confluência. Não é apenas nos libertarmos de escravidão, mas também criarmos relacionamentos nos quais haja amor abnegado, companheirismo espiritual. Relacionamentos muito bonitos, como a gente vê entre as dades. E então, olhamos para as dades, nós experimentamos isso e também criamos isso entre nós. Eu vejo que todos nós temos muito amor uns pelos outros, mas porque novamente olhamos para a personalidade, para as ações de alguns, todos terão uma personalidade diferente, terão uma ênfase em virtudes e poderes diferentes. Mas se vocês olharem e tiverem uma conexão como alma, você verá, encontrará muitas qualidades boas. Então, você verá 98% de qualidades boas e só dois de shortcomings, só dois de defeitos. Alguns não conseguem encontrar as qualidades profundas, bonitas que cada um tem. Então, quando eu aprendi, eu realmente acreditei nisso e com a minha família imediata, eu comecei a olhar para cada um como alma. Então, eu percebi que o que estava acontecendo era que sempre que eles diziam alguma coisa que não era correta, ou me colocavam em algum tipo de escravidão que eu não poderia continuar, porque tinha tantos costumes e sistemas, e as famílias sempre estavam preocupadas com o que as pessoas vão dizer, o que aquela pessoa vai dizer. Então, eles diziam muitas coisas, mas eu não me apegava a isso. E depois também eu vi que eu nunca ficava aborrecida. Eu estava sempre, ok, você está certo, mas eu quero isso. Eu quero essa vida. Então, nunca houve nada assim. Eles ficavam surpresos. Eles diziam, ela nem sequer diz alguma coisa, não diz nada. So, in Lockic relationship. Então, no relacionamento Lockic, quando eu digo Lockic, eu digo físico, com sua família imediata, você use essa consciência de alma, essa percepção da consciência de alma. Você sente tanto amor por eles, mas também se sente tão desapegado deles. Eu fiquei surpresa como eu estava livre de apego ao criar esses relacionamentos espirituais com eles. E eles responderam de uma forma muito singular, porque eles também não sabiam como esses sentimentos tão bons estavam
surgindo neles, embora eles não quisessem que eu fosse, ainda assim eles estavam dando permissão para eu ir, porque eles tinham aqueles medos do início de um mandali. E naquela época, quando eu comecei, nos anos 50, na Índia, as meninas não podiam sair sozinhas de casa. E aqui, de manhãzinha, a aula começava às 5, das 5 às 6 da manhã. Então, eu tinha que ir para a escola de lá. Então, eu tinha de andar 20 minutos. Aí, eu saía 20 para 5. Mas todas as noites havia uma grande corte. Não, você não deve ir, não parece bom, não é seguro. E de manhã, minha mãe fechava a porta. I took time, 6, 7 years I was. Levou tempo, 6, 7 anos estudando. Então, eu ainda não era madura e eu sabia que eu tinha que me tornar mais madura e aí decidi. Mas eu recebi permissão para ir. Minha mãe disse, sim, parece que a sua vida é mesmo para isso, então não podemos pará-la, deixar você não ir. Então, na consciência de alma, dentro da família Lokik, você pode servi-los. Eu acho que todos deveriam ter essa experiência, fazer a experiência. Vocês podem fazer com os filhos, com os netos, com a família Lokik imediata. Então, na consciência de alma, olhando para os relacionamentos do corpo, isso cria um relacionamento muito bonito e respeitoso. Naquela época, eu era uma adolescente. Eu era a filha mais jovem, então havia muita expectativa em uma educação melhor e eu continuei fazendo, estudando. Eu nunca tive de brigar por nada. Então, na consciência de alma, para os Lokiks, não é que everyone should come in again. Não é que todos deveriam que veriam vir ao conhecimento. Não, mas primeiro eu tenho de começar. E então, olhando para eles, interagindo com eles, permanecendo alegre. Então, qualquer oposição que houvesse, acabava isso, criava não apenas vibrações bonitas, mas também um resultado muito bom. Mesmo enquanto se opondo, eles diziam, o que, que a gente pode fazer para Yaya de Baba? Sempre que eu ia para Madhuban, todos queriam mandar alguma fruta, alguma coisa para Baba. Leve isso. Então, com os Lokiks, os relacionamentos físicos, os mais imediatos, a usar essa percepção, atitude, e essa vibração da percepção da consciência de alma, cria relacionamentos muito puros, amorosos e espirituais. E agora queremos estender os contatos. E aí também vemos que sejam eles seus vizinhos, amigos.
Todos nós temos um círculo bastante grande desde a infância. Seus amigos na escola, depois sua vizinhança toda. A imagem que é criada, mesmo eles têm de pensar, o que é que eles... Vou falar com um amigo. Eles pensavam, ela não vai gostar disso, ela não vai gostar disso. Então, eles não me envolviam em questões desnecessárias, conversas desnecessárias, porque, de um modo geral, isso também é uma grande coisa. Quando os outros não estão em Yan, o que é que você fala? E quando estamos em Yan, a gente não gosta de ter muitas conversas assim. Então, eu realmente gostava dessa prática de consciência de alma em termos de relacionamentos. Então, agora a questão é a questão do país, a questão do mundo. Todas as almas estão desempenhando seu próprio papel. E sabemos, Bhagavad diz que esse é o mundo da falsidade. Mesmo, a gente sabe que a vitória está com a verdade. Ainda assim, a vitória se torna incógnita. Então, para eu ter pensamentos para as almas, por que eles estão fazendo isso? Não deveriam fazer isso? Isso não está correto? Eu acho que meu intelecto, sempre por saber o que está acontecendo de errado e que pode acontecer, hoje estava muito pacífica, porque pensei, todos são almas, todos têm de voltar para a liberação, voltar para casa. Então, eu não tive pensamentos extra sobre o que eles estavam fazendo. Geralmente, o intelecto se envolve. Então, nós também falamos sobre aquilo, mas hoje eu vi, porque minha atenção estava... Eu tenho de olhar para todos como almas. Então, eu tive muita, muita vibração de misericórdia, de amor por todos, porque qualquer um, por qualquer razão que cause tristeza ou dor para outro, é karma. Então, os karmas têm de ser acertados de uma forma ou outra. Então, por que eu deveria pensar sobre os sistemas, costumes, sofrimentos e dor das pessoas? Eu realmente fui capaz de só enviar vibrações para todos, que eu mesma senti que foi bom para mim, porque, como disse, eu me sentia calma, pacífica. Eu não tive nenhum pensamento extra, mas, em vez disso, continuei a enviar vibrações poderosas, que Baba chama de mansa seva. Então, relacionamentos puros e amorosos, seja com a família Lokik, a família imediata física, ou a família ilimitada no mundo, mas também dentro da família espiritual. Então, ela acabou de falar sobre o mundo, porque às vezes a gente pensa que somos filhos de Deus, estamos ok, não precisamos praticar consciência de alma e olhar para uns aos outros como almas. Nós sabemos que mesmo entre nós precisamos ter esta prática. Então você vê como a atmosfera, as vibrações mudam. Nós sempre queremos trazer mudanças.
E nós usamos tantos métodos. But why don't we try this? Mas por que não tentamos isso? Eu definitivamente. Eu sempre tive a natureza de que quem quer que pertença a Baba, eu digo, é meu irmão, minha irmã. Então, qualquer coisa que qualquer um faça ou não, eu faço o que eu tenho de fazer como irmã, com aquele amor espiritual. E nós criamos essa família no sentido de que todos estamos juntos. Mesmo como disse, cada um pode ser muito diferente, porque cada um está no seu próprio estágio na jornada, espiritualmente. E você não pode forçar ninguém a estar de uma forma específica, mas qual é o meu papel? Eu tenho de fazer, seja para a região ou para onde quer que eu esteja, eu sempre tenho esse amor muito profundo e puro para todos. Porque todos nós reconhecemos Baba, estamos todos na mesma jornada. Mas se alguém ainda tem de experimentar o que eu já experimentar, o que temos de fazer? Sermos desapegados, observadores. E simplesmente a deixar um exemplo correto para Yagi. É isso que deveria ser feito. Mas o que cada um faz é o papel de cada um. Então, na consciência de alma, transformar relacionamentos para espirituais. E de amor e harmonia completa. De modo que eu não tenha nenhum pensamento inútil. Todos têm seu próprio papel. Eu, por exemplo, gosto muito da família. Eu sempre, qualquer centro que eu fiquei, sempre uma família grande com 12, 13, 15, porque eu sinto que a idade da confluência é assim. Em termos Lokik e Alokik. Mas alguns têm seu próprio ser individual. Eles estão felizes com aquilo. Isso é bom. O que é importante é que todos estejam felizes. E não pode ser do mesmo modo para todos. Então, não permitir receber nenhuma tristeza de nenhum tipo. Ser um observador desapegado, ser feliz. E eu tenho de espalhar as vibrações de felicidade, não é mesmo? Todos nós deveríamos ser felizes. Claro que deveríamos ser felizes. Mas o modo de cada um ser diferente, ser feliz é diferente. So to create the atmosphere of yagya. Então, criar essa atmosfera de yagya é o que eu posso fazer por ter já ficado na yada por tanto tempo. Isso. Para todos os filhos de Baba, do mundo inteiro, eu tenho sentimentos muito, muito bons, independente de onde cada um esteja. Na consciência de alma, os relacionamentos se tornam muito de compartilhamento. Como o Baba disse ontem,
Todos nós temos de ser master confortadores de coração. De corações. Mas se eu tiver algum desconforto interno sobre alguma coisa, então eu não posso confortar. Minhas palavras não darão conforto, nem as vibrações. Então, de Baba, eu recebo e simplesmente mantenho minha mente muito pura, limpa na consciência de alma. Então, como Baba disse, o serviço acontece pela atitude e vibrações. Então, agora é hora. Como eu tenho de me tornar completo, e o meu serviço também tem de ser desse nível. A percepção, a atitude, a vibrações e então palavras. É uma prática muito adorável. Então, amanhã prestaremos mais atenção a isso e veremos como eu tenho este relacionamento de consciência de alma com todos. Alguns experimentarão amor, outros paz. Mas este compartilhamento entre nós de uma forma muito amorosa e espiritual torna-se nosso relacionamento, porque na Idade de Ouro teremos relacionamentos divinos. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Boa noite a todos. And yes, we continue on our beautiful journey. Nós continuamos na nossa linda jornada. Para mim, é como se desde quando começamos, há 2 semanas, nós estamos agora no centro dessa lótus. E as pétalas estão se abrindo pouco a pouco, estão se tornando totalmente exuberantes, desabrochadas. Porque começamos com a experiência, com as qualidades da alma, a conexão da alma com o corpo, agora realmente saindo para o campo, sentindo para o campo de relacionamentos e ações, que ocupa, acho que 99% de nosso tempo desperto. Então, grata, Sister Mohini, por novamente. Nós nos sentimos tão afortunados. É um luxo ser relembrado, guiado todos os dias, sermos guiados a esses passos. Não importa quanto tempo a gente está em Guian, às vezes a gente toma as coisas como se fossem algo sem importância, mas agora nós, Nyari Piara, estamos prestando atenção a isso. Então, tão bonito o modo como você explicou a forma eterna, como às vezes a gente é levado mesmo por 1 ou 2 pequenos pensamentos, olhando para alguém que não está fazendo algo certo, e como isso é um desperdício de energia, e como temos de voltar imediatamente daquele 1 ou 2 pensamentos e não deixar mais que eles venham. E o pensamento que você disse que devemos criar é que a alma é amorosa, pacífica e pura. Especificamente naquele momento, alma, temos de ter esse tipo de prática. A alma é amorosa, pacífica, pura. E isso cria esse relacionamento puro. Claro, isso é algo que a gente faz
E a percepção vai se construindo, depois atitude, vibrações, palavras. Sentimos que a mulher de baba de ontem, o que estamos fazendo, está tão de mãos dadas com isso. Não sei quem está seguindo quem. Não, claro, nós estamos seguindo baba, mas parece que ele já tinha seu próprio plano. Outra dica... As qualidades, encontrar as qualidades boas em todos, mudar sua visão para a consciência de alma, você vai ver as coisas boas. Acho que também que particularmente esta semana nos é solicitado a ver as coisas com as pessoas. Seja Loki, que estão bem perto de nós, ou outras pessoas que a gente encontra. Não há limites. Alguns de nós estamos muito na nossa casa, muito separados, né? Mas alguns estão indo para o trabalho, outras formas. Então, isso é uma forma de pegar o telefone, chamar e refrescar essas conexões na consciência de alma, seja com Lokik ou Alokik. E começar, claro, com essa percepção pura de que essa é uma alma pura, pacífica, amorosa. Fazer experimentos com Lokiks, ficarmos alegres, olhar na consciência de alma. E também essa atitude de servir não é a questão de eu receber algo dessa pessoa, mas compartilhar o que Baba me deu. Esse é um aspecto de relacionamento puro, alokik. Uma coisa que eu também peguei de você é essa questão. Por que isso está acontecendo? Porque essa pessoa é assim? Então... Amanhã será um bom dia para realmente sintonizar-se nessa voz. O porquê, o quê? E colocar um ponto final usando o conhecimento de Baba para imediatamente mudar. Essa alma é uma alma pura. Então, vamos praticar essa prática. Parece que podem acontecer de forma muito natural durante o dia, à medida que há a interação com as pessoas. Então, temos de ser rápido o suficiente para parar e termos a certeza de que o pensamento é correto, a visão é correta, a atitude, as palavras. Então, essa é a prática de amanhã. Eu, o ser vivo de luz, sou incorpóreo, sem ego e sem vícios. Essa é a plataforma para essa semana. Sentado em meu trono de lótus, meus relacionamentos com todos, Lokik e Alokik, são puros e espirituais. Eu, o ser vivo de luz, sou incorpóreo, sem ego e sem vícios, sentado em meu trono de lótus, meus relacionamentos com todos, Lokik e Alokik, são puros e espirituais. We're really on the drama stage now. Estamos agora no palco do mundo, no palco do drama. Estamos tornando tudo muito prático, real, nesse mundo de relacionamentos. Muito grata, Sister Mohini. The next step comes where we have to follow Brahma Baba. A próximo passo que temos de seguir Brahma Baba é como eu
compartilho essa mensagem de consciência de alma e sobre Deus a todos. Mas uma vez que tenhamos praticado consciência de alma, iremos mais para frente, como se virmos pelas palavras também. E isso não apenas serviço, mas é importante que todos os contatos, Baba diz, e relacionamentos, a gente compartilhe a mensagem de Deus. Então, vamos fazer isso depois dessa prática, dessa semana. Então, qualquer pessoa, seja nos contatos ou no mundo, independente do campo que eles estejam atuando, enviar as vibrações e criar relacionamentos muito puros, amorosos e espirituais com todos. Bem-vindos à jornada Avyakta Adideva. Adideva, o primeiro homem, parte 7. Isto é justiça? Baba's children. Os filhos de Baba estavam desabrochando como flores espirituais. Eles começaram a oferecer o conhecimento de Deus nas exposições com sua autoridade destemida. Um dia, o partido anti-Omandali propôs uma nova tática para difamar Brahma Baba. Eles começaram a pressionar as mães das crianças que foram para Karachi com Baba. Essas famílias foram orientadas a chamar seus filhos de volta. Em poucos dias, as mães foram trazidas para Karachi. Elas foram deixadas no portão de uma pessoa muito rica, conhecida como Shivaratna Motaji. Essas mães foram instruídas a sentar no portão e começar uma greve de fome, até que Motaji concordasse em ajudá-las a resgatar as filhas de Omandali. Quando Motaji ouviu esse pedido, ele deixou todas as mães entrarem em sua casa e imediatamente chamou Brahma Baba. Ele pediu a Brahma Baba para deixar todas as meninas deixarem Omandali e enviá-las de volta para suas famílias. Brahma Baba não discutiu e respeitosamente permitiu que essas filhas voltassem para suas mães. Uma dessas filhas era Dadi Manoha Indra. Só voltamos porque Baba nos disse para irmos. Vimos que a casa de Shivaratna era como um palácio. Quando ele olhou para nós, seus olhos estavam vermelhos de raiva. Olhando para nossas mães, cantamos. Somos únicos, somos as jovens kumaris celibatárias. Somos despreocupadas desde a infância. Somos as jovens celibatárias. Sem luxúria, sem raiva, somos simples, descomplicadas e exultantes. Sem ganância, sem apego, estamos no caminho para nos tornarmos o que éramos antes. Ram Sol Soham. Sempre falamos o conhecimento dado por Brahma. Como um cientista, descobrimos e compartilhamos conhecimento imperecível. Nós somos as Anúcia, o nome de Gopi, de Gokul. Oh, minha mãe, você é como um pássaro enjaulado. Nós somos Gopis livres de Madhuban. E você, mãe, está presa com joias. Joias, joias. Mãe, você é como um pássaro enjaulado. Ordeno a vocês, meninas, que voltem com suas mães. Vocês, meninas, têm dado problemas às suas mães por não seguirem suas ordens. Naquele momento, parecia que ele estava jogando pedra em nós. Ao ver sua raiva, silenciosamente, nos sentamos no carro.
Enquanto no carro, ouvi uma voz dentro de minha cabeça. Oh, Shakti de Deus, não tenha medo dessas pessoas. Dê-lhes conhecimento de Deus. Você é o instrumento para trazer justiça no mundo. Ao ouvir essa voz, voltei para dentro da casa para falar com Motaji. Nós queremos falar com você, Motaji. O que há para conversar? Volte para os seus carros. Motaji, você sabe para onde está nos enviando? Eu gostaria que você conhecesse a vida que vivemos em Omandali e a vida que teremos de viver se voltarmos a esse mundo antigo. Temos apenas um desejo na vida. Não queremos joias de ouro ou prata. Tudo o que queremos é poder viver uma vida pura e santa. Nossos parentes nos impedem disso. Seremos forçadas a realizar ações impuras. Teremos de tolerar tristeza e dor. Você ficará feliz em saber disso? Tudo bem. Eu entendo o que você está dizendo. Mas tenho uma pergunta para você. Ouvi dizer que vocês meninas dizem não ao casamento. É verdade? Motaji, Rama era casado, Shri Krishna também era casado. Desejamos nos casar com uma pessoa como Krishna e Rama. Não com um homem lascivo desse mundo sujo. Desejamos nos casar com uma pessoa que quebrou um arco e atingiu o domínio sobre seus sentidos físicos. O arco da autorrealização. Devo dizer que estou experimentando apenas alegria ao ouvir você. Seu ideal é o mais digno e seus desejos são muito puros. Estou muito, muito feliz em conhecer jovens como você, que têm mentes e personalidades elevadas. Tudo bem? Agora entendi seus fatos. Não tenha mais medo. Ok. Shivratnaji se virou para a mãe e disse: você tem tanta sorte de ter tais filhas yogis pacíficas. Como você pode bater em espíritos tão puros? Cuidado para que nenhum dano seja causado a elas, ok? Você pode levá-las para casa com você, mas apenas com uma condição. Se elas quiserem ir a satsang, a qualquer hora você não as impedirá. Você vai deixá-las permanecer puras. As jovens brahmins voltaram para suas casas. Elas continuaram a seguir todas as mariadas e começaram a dar conhecimento a seus parentes. Foi assim que começou o serviço aos familiares através da prática prova, da prova prática dessas jovens. Continuação.